bem? Aqui tô jogando jogo do Tô super-herói, mas eu já... Ih, morreu! Não assim. Então, o que foi? Eu vou aqui pegar os moedinhas que eu preciso. Peguei. Aqui eu preciso... Deu. Agora não. Compra. Tem alguma coisa aqui. Não tem nada me avisando. Vamos ver como está a cidade. Não tem nada que eu poderia ajudar. Então vou lá jogar aqui. Salvar o mundo. Uhul! Au! Já se meti com a cara. Corre. Voltei. Pera. Ai, não. Pessoal, já vai deixando seu like, se inscrevendo aí no canal para eu ficar feliz. Consegui se recuperar. Ah, se meti. Consegui bastante. Como que eu vou conseguir? Recuperei, né? Ah. Ui. Pessoal, vai acabando esse vídeo. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.